Rio de Janeiro is hosting the 2016 Paralympics. This is a city of wealth and poverty, famed for football and plastic surgery. We're here to meet the people, samba dancers, a television presenter, Paralympians, a lawyer and an ex-gang member, and to find out what it's like to live with a disability in one of the most beautiful cities in the world. At Samba City, the carnival floats and costumes are all top secret. But we were allowed to film one of the most famous dancers in Rio, Viviane de Assis. Eu sou a Viviane de Assis. Sou sambista, sou rainha de bateria e sou tudo mais um pouco. O meu pai, no caso, ele é intérprete. Ele foi intérprete de várias escolas de samba. E eu acompanhando com ele sempre. Hoje, eu me destaco no carnaval. Ré, mi, fá, sol, sou um maestro, regendo a bateria, curtindo o voo. These are the embaixadores da alegria, the ambassadors of joy. They're the world's first and only samba school for people with disabilities. For the last 2 years, the 1,800 members of this group have led the carnival into the samba drone. The ambassadors are famous throughout Rio. Viviane is the lead dancer. A escola de samba Embaixadores da Alegria, para mim, é a minha família. É onde eu me sinto a Viviane, eu me sinto feliz, com uma família tão maravilhosa, com tantas deficiências unidas e, ao mesmo tempo, todos somos normais. Ela reúne todos na vontade de desfilar. A Escola Embaixadores da Alegria mudou a minha vida. Mudou o meu jeito de olhar. A vida mudou o meu jeito de andar, de pensar, de desfilar. E que na Embaixadores da Alegria não existe preconceito. É uma escola para todos. E todos somos felizes. É uma escola que eu jamais deixarei de desfilar. Desde o momento que ela estiver comigo e eu estiver com ela. Eu jamais vou abandoná-la. Oi, gente, sou Fernanda Honorato, tenho a síndrome de Down. Sou repórter do programa especial da TV Brasil. É totalmente voltado para a inclusão social das pessoas com deficiência. Aqui é a redação que traz pautas, são exploradas as pautas. Já aqui no nosso estúdio, aqui que são gravadas as cabeças, é tudo indicado de inclusão social e defesa da pessoa com deficiência. Bom, eu, quando eu cheguei para o Rio, no Rio de Janeiro, com 21 anos, na verdade, eu achei tudo que eu queria achar, tanto a da arte, da cultura, da informação, de oportunidades, como eu achei o programa especial, um esporte, um teatro. O mundo, na verdade, se abriu para mim. E vem direto pra cá pro nosso grande amigo Roger, que é ele que edita, é ele que é o cara, é ele que dá os ajustes. O programa especial é totalmente voltado para as pessoas com algum tipo de deficiência. Esse programa especial, ele retrata de inclusão social em defesa da pessoa com deficiência. Sou a primeira repórter com a síndrome de Down do mundo.
Eu faço um monte de coisas bem legais. Fernanda has been a reporter on Programa Especial for the last 8 years. Eu, além de viajar com meu programa especial, de fazer super matérias, adrenalina pura, eu faço palestras também. É porque eu não quero mais sair daqui. Eu, quando chego em alguns lugares assim, todo mundo já vem em cima de mim. Eu tenho um fã-clube dentro da Itália. Eu pretendo um dia de gravar um disco, um DVD com a minha voz, que é o meu grande sonho mesmo. As pessoas com algum tipo de deficiência, eu desejo que lute cada vez mais pelos seus direitos, pelos seus sonhos. Fernanda also holds the prestigious role of drum section queen for the Ambassadors of Joy. Eu gosto muito de dançar. Quando chega a parte do carnaval, eu dou a minha vida, eu dou meu sangue. The 2016 Olympics and Paralympics will be the first to take place in Latin America. Over 500,000 visitors are expected. Most events are being held in Barra, an affluent district an hour's drive to the south of Rio. My name is Carlos. I am in wheelchair because I got polio 6 months old, 50 years ago. All my life I did use the wheelchair. It's very easy for me to move around. There is not a problem for me, this. The wheelchair is not a problem for me. I use all my life, very normal for me. Don't think the things that I cannot do. I just do everything that I can do. I am the first disabled guy to get the license to drive big cars like vans and bus and truck. Until 5 years ago, it was forbidden for us. Why I cannot drive a van, a bus, or a truck? Let me show what I can do. No, it's dangerous. No, it's not good. And then make rules, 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 rules. You know, it's very bad. It's very bad. But we are Brazilian. We fight all the time. You cannot stop. You have to continue this fight, you know, all time, because I believe everything can change. It's possible to change. To drive in Rio is not difficult, but you have to know there are no rules. You have just pay attention in others. The traffic is a little bit crazy. When Carlos was a teenager, he traveled to Europe with only $40 and a soccer ball. He performed soccer tricks on the streets of Zurich, saving enough money to come back and start his own transport company. You have to be strong. You have to continue, continue, and continue. My name is Elizabeth, and I live in the, I was born in Rio de Janeiro. When I had my accident, I had a 19 years old. And the life seems it stopped. But I believe in life, and I had two choices. One, to be alone and die, and to live. I chose to live. And I'm living in a happy life from this. I touch English, I touch Portuguese, I touch mathematics. I was an architect. We had the time that you were not visible. We were invisible people. They think we stay at home, we can study, we can marry. But we have rights. We have rights, we have dignity. We are common like other people. Why we can't stay invisible people? Why? I try to speak for the people. There is no voice. I want a big life to the other people. The same rights with accessibility. It's not good. It's a wrong ramp. And if I had a good ramp, if I had a good sidewalk, I think I can't go where I want.
When I want to go out, I ask my husband if he has time to take me there, because alone I can't go. The girl from Ipanema goes walking, and I can walk, but I can't road. But I'm a girl from Ipanema, I'm a lady from Ipanema. Favelas are the ghetto areas, home to over 11 million people in Brazil. First built by ex-slaves in the 19th century, they're often run by drug gangs. Carlos comes from a poor family, but his lateral thinking and hard work has kept him from a life in the favela. We are in the Complexo do Alemão. It's the biggest favela complex in the Rio de Janeiro. It's around 17 favelas altogether here. More than 50,000 people live in this area. I cannot imagine how somebody in a wheelchair can live in the area like that. But I know there are a lot of people here in a wheelchair. But I really don't know how. Need help for every, all the time, to every step, need help for somebody, you know. It's, but the good thing is the population in the poor area like that is very solidar. They help each other. They help each other. It's very hard to do something because it's too big. It's too many population, you know. It's a lot of people live here, for 50,000, 60,000 people. They have no money to live in place better than here. What to do? In the last 15 days, nothing happened here in the last 15 days. That's why we can stay here today. We see it's very calm. But we never know when it starts again, because this is a conflict area. They fight, they make war, and the population have no food. What can they do? They forget about this party, you know. They don't do much, but it's like this everywhere in Brazil, not only in Rio. Meu nome é Ubirajara de batismo. Ubirajara Carvalho. Meu apelido é Bira. Eu moro no Complexo da Maré, que é um complexo de 16 favelas, e a gente está especificamente na favela Nova Holanda. Eu tinha levado tiro há 6 anos, estava na cadeirante há 6 anos, quando um amigo meu me convidou para fazer um curso. E aí lá tinha fotografia. Que na realidade eu nem conhecia a fotografia, eu conhecia era a fotografia de álbum, de família. Ainda me lembro da primeira aula, mas falando também sobre respeito ao objeto fotografado. E eu me apaixono. E nisso eu já estou há 16 anos. É o meu. As favelas geralmente são vistas sempre pelo aspecto negativo. E a fotografia me ajuda a ver o aspecto não só positivo da favela, dos moradores, mas também meu. Eu começo a me aceitar, eu começo a me conhecer. E aí eu dei aula de 5 anos de fotografia artesanal, que eram jovens da própria comunidade, aqui da própria favela, e na rua. Eu gosto de dar aula para, geralmente, quem não tem acesso. At 22, Biro was shot in the back in a robbery gone wrong. He was left paralyzed. He survives on a small pension and what little he earns from photography. At the same time, he's putting his youngest brother through school. Maneiro olhar pra janela. Dá. Aqui eu preciso de ter 2 pra subir, então eu espero alguém que eu sinta confiança pra me poder ajudar a subir aqui nessas escadas. Da questão da acessibilidade. Então aqui eu geralmente, para descer e para subir, eu geralmente espero. Alguém que eu possa. Eu percebo e sinta confiança, que possa aguentar. Bira can sometimes sit here for 3 hours before someone passes that can lift him into his house.
Rafael. O que é, garoto? A minha mãe ganhou essa casa da minha tia, que minha tia comprou essa casa pra ela. Minha mãe não tinha noção que era uma favela. Aqui era uma casa de primeiro andar, era um barraco. Barraco é uma casa feita geralmente de madeira. Com muita luta, minha mãe trabalhando muito em casa de família, como doméstica. Mas antes de morrer, ela pediu pra mim estruturar eles. Apesar de alguns serem mais velhos, os que estão trabalhando, mas eles nunca... Eu fui o que morei sozinho, então quem tinha sabido administrar a casa era eu. De repente, qualquer um que você possa me ceder. Só me mostrar. Ceder pra cá, não? Você vem aqui. É. Bira's photographs have been shown in national and international exhibitions, as well as appearing in magazines, newspapers, and books. É, na realidade, essa foto foi... Eu estava no momento certo, com um local certo, com a lente certa. Ela tem um simbolismo com a da bandeira do Brasil, não só a voada, a deriva, mas como irrasgada. E esses braços que entram, para mim, representam essa busca por... direitos, mas o que ela representa para mim? Dessa busca pelo brasileiro de sempre buscar o melhor, e muitas das vezes através da alegria. Eu escolhi essa foto por causa do Jorge, o apelido dele é Jorge, mas pelo menos há 30 anos que eu conheço ele, ele já anda assim. Esse skate adaptado, tipo um carrinho. Ele é compositor de samba, ele é um poeta. Então ele para mim representa a força desses moradores. Fotografia é mais do que só uma profissão, é uma forma de talvez de contar uma outra história sobre favela, mas também se defender contra a violência do Estado, de uma favela que sempre foi denegrida. Então, quando a pessoa olha e se vê o espaço onde mora como belo, e se vê como belo, sensual, bonito, e as pessoas gostarem do olhar, como morador, das minhas fotos. E aí, mas só que por ter um olhar humanista, eu tive um problema com o Estado. A polícia invade minha casa, quebra todo o meu material fotográfico que eu tinha levado 10 anos para comprar e joga a minha câmera no vaso. Eu gosto de morar aqui porque tudo que a imprensa não fala é o que há de essência. Solidariedade, as pessoas aqui se conhecem, há um espírito de comunhão muito grande. Eu acho um lugar bonito. Não consigo acreditar. São quase 1000 favelas no Rio. Então é um local de muita alegria, apesar de muita dor. É um local onde a alegria se transforma como também uma forma de resistência. Também que transforma essa diversidade em poesia. Minha avó falava que cada um nasce com um dom. Mesmo com o cara com a deficiência, pastora, ele tem um dom ali, mas só que esse dom não é investido nele. Então, às vezes, esse dom morre junto com ele sem nunca florar. Então, essa galera que tá deficiência não tá morta, pô. Essa galera que tá na cadeira não tá morta, pô. Eles não conseguem viver. Bem, eu sou Débora Prats, advogada, sou cega faz menos de 9 anos e a partir daí eu passei a perceber o quanto a cidade maravilhosa, como é conhecida o Rio de Janeiro, ela é despreparada para recepcionar as pessoas com deficiência e os diferentes em geral. Antes da cegueira, eu digo que eu estava do lado de lá do balcão. Eu conheço os dois lados, eu já fui pessoa sem deficiência e assim eu era advogada, bem-sucedida,
tinha um escritório meu, por conta própria, relativamente grande. E após a cegueira desse outro lado do balcão, eu vi o quanto o preconceito, o quanto as pessoas rejeitam as pessoas com deficiência aqui no Brasil. Então, eu tive que fechar o meu escritório por conta do preconceito. As pessoas não querem saber o seu conteúdo. Aqui no Brasil, as pessoas pensam que uma deficiência sensorial, como é o meu caso, é a cegueira, equivale, é sinônimo de perda da minha capacidade intelectual. Eu perdi absolutamente tudo por conta da deficiência e por conta do preconceito. Deborah became blind after taking drugs for a pneumonia-type condition. She continued to work from home until 2 years ago, when all of Brazil's legal paperwork shifted online, with no accessibility for her screen reader. She hasn't been able to work since and is now studying human rights law. Eu não tenho condições, por exemplo, de aceitar uma causa. Eu fui banida da profissão, fui mandada embora da advocacia. Eu sou a única autora que tem um livro aqui no Brasil com um foco exclusivo na acessibilidade, que as acessibilidades, a principal delas é a atitudinal. Então, nós precisamos nos voltar para dentro de nós e aí sim, quando nós nos autoconhecermos e nos auto-julgarmos, nós estaremos preparados para olhar para fora, para as diversidades. Eu entendi que, mesmo que eu não pudesse fazer por mim, mas que eu poderia fazer pelas gerações futuras para que elas não passassem por tudo de ruim que eu estou passando agora. Brazilians play football professionally around the world. These players are all blind. They're vying for a spot on next year's Paralympics team. Desde 2004, quando começou a Paralimpíadas, ele não perde uma competição. Ele é tricampeão paralímpico, não sei quantas vezes campeão mundial, campeão pan-americano. Enfim, tem anos que não perde uma competição. Blind football is five-a-side. Everyone except the goalie must have a visual impairment. They wear a mask to even the playing field. The ball has a bell inside so players can hear where it is. The manager stands behind the goal, giving cues to the athletes. Meu nome é Livingston. Até o PAN, eu participei da seleção de futebol de 5. Ainda estou na expectativa, né, que ainda tem chance, que ainda faltam mais ou menos 300 dias para Olimpíadas, para Paralimpíadas. Estou na luta, estou trabalhando para tentar conquistar minha vaga. Vida, o futebol é minha vida. Vejo como um lazer, é um trabalho, uma profissão. Então, no momento, futebol 90% para mim. Eu recebo a Bolsa Atleta, um patrocínio da Caixa, que é da seleção, e também recebo pelo clube. Meu nome é Washington Assis do Nascimento Júnior. E sou velocista, faço 100, 200, 400 metros rasos. Conquistei 3 medalhas no Mundial de Sochi, na Rússia. Hoje, posso me considerar um verdadeiro guerreiro por ter conquistado essas medalhas. Assim, as Paralimpíadas do ano que vem, é muito importante para mim, claro. O que eu tenho que fazer para chegar lá? É treinar, treinar e treinar. Assim, as pessoas que têm deficiência, quero dizer para elas que nada é impossível.
não deixe ninguém descriminalizar, falar que você não pode, você não consegue. Assim, a cidade de Deus pra mim é minha casa, tá? E não me atrapalha em nada. Eu não tenho vergonha de falar que eu moro lá, porque até eu moro lá desde pequeno. Não tenho vergonha, sabe? Porque, assim, meus colegas, meus amigos, minha mãe, minha família, meu pai, todo mundo me ajuda. Eu não me sinto rejeitado na sociedade. Tem algumas pessoas que, infelizmente, hoje em dia ainda tem preconceito, né? É, deve rejeitar a pessoa com deficiência. Claro, mas também pelo lado bom, tem pessoas no Brasil que ajudam os deficientes, que estão sempre ali incentivando. Júnior? Senhor? Yes. Bom? Como foi, Pedro? Tudo bem. Sem dor, sem nada, só calor mesmo. Sonho, assim, na base do esporte, é ser campeão mundial, campeão paralímpico, ajudar minha família também é um grande sonho pra mim também. Tem prova hoje? Não, só teste. Eu moro aqui com meu pai. Ele sempre me ajudou, sempre esteve do meu lado. Meu grande amigo, além de pai, meu amigo. Bombana? Já vou? Já vou. The Brazil is very different country because we have the contrast. You have the rich part of the city, poor part of the city. Some places is very, very modern, like Europe or US or Oceania, because it's very modern, it's very rich, very... This area, this part of the city is very, very easy to move. Everything works. But if you just move 5 kilometers behind, it's very bad. Brazil today start to do many things to, because the Paralympic Games come, but only here, only a small part of the city. What about the rest? And after the Paralympic Games? And what about the other cities? But anyway, we love this country. I cannot explain why we feel this feeling for this country. The good thing is, we don't need too much to be happy in Brazil. Everything is a reason for party, for celebration. Every day, we can make a party. Attitude was made with funding from New Zealand On Air.